1387, a humanidade entra na era da exploração do universo. Numa das galáxias, existia o planeta Maris, considerado a segunda Terra, onde a humanidade vivia tranquila. Mas surge o invasor espacial Nosa, inicia o seu ataque, expulsando a população e ali tenta construir seu grande império galáctico. E a humanidade corria sério risco de extinção total. Mas surge, não se sabe de onde, três pistolas para auxiliar a humanidade. Estas misteriosas pistolas, que possuem o poder da justiça, foram chamadas de Zillion, como uma dádiva superior. Episódio de hoje: A Cilada dos Ninjas. Os Terráqueos eram inferiores a nós em termos de coragem e até mesmo em armamento. Analise com detalhes no computador MAD. Sim. Nota-se claramente que essa pistola e essa turma são diferentes dos Terráqueos. Quem são, afinal? Análise concluída. Eles são mesmo homens da própria Terra? Câncer que absorve oxigênio e expele gás carbônico. Temperatura 36 graus. Então são Terráqueos. Sua principal força é a pistola com uma energia especial. Uma energia especial? A origem desta energia, bem como a análise do mecanismo principal, é impossível. E como se carrega? Onda cerebral, fabricação especial de alto grau 9.7. Armadura glacial de fabricação especial de alto grau 9.6. Agora eu sei. É uma equipe especial organizada pela tropa defensora de Maris que deu trabalho ao nosso exército. É preciso cortar o mal pela raiz. Droga! Ah, não! Se eu me atrasar hoje, estarei na lista negra durante 10 dias! Ah. Bom dia, Sete. Tudo bem, gatinha? Ah, droga! Tá legal! Entendi tudo! Já estou indo! Já estou indo! Ei! Esperem por mim! Esperem! Ah, eu sou um dos integrantes da White Knight autorizado a controlar uma das três únicas pistolas Zillion existentes no mundo. Ah, e me trata como se fosse um ninguém. Droga! Hã? Oi?
Ai, é você, JJ? Amy! Oh, você tá uma gata, eu não tava nem reconhecendo. É mesmo? Todos dizem a mesma coisa. É, mas por trás desta máscara oculta-se perigosa secretária particular do excelentíssimo senhor Gordon. Ah, não, eu preciso me apressar. É onde vai? Ora, está na cara, né? O nosso gabinete de trabalho. Hã? Seu chefinho deve estar louco da vida. Mas hoje o Grupo 100 está em alerta, não sabia? Hã? Grupo 100 em alerta? Em suma, estamos dispensados do serviço interno. Ah, então hoje é domingo? Não, não é isso. Ah, mas é uma folga, então é porque hoje é domingo. Não, é que... Puxa, corri pra nada, viu, Amy? Vamos dar uma voltinha, hein? Olha, primeiro nós vamos lanchar e andar pelo jardim e depois vamos olhar a Santa. É, desculpa, demora, isso é pra você. Eu escolhi a mais linda flor pra você, mas diante da sua beleza, isso se compara a um lixo, né? É um tremendo garanhão. JJ, você tá passando mal? O banheiro é logo ali, ó. Ah, seu papaião! Programei uma coisa muito especial pra hoje à noite. Depois do jantar, vamos dançar num lugar romântico. O jantar será frutos do mar. E a entrada é caviar. Ah, tem um JJ. Hã? Apple deve estar no centro de treinamento, tá? Sozinho. Ah, Apple! Plano de ataque sucedido. Aqui é o Condor Espacial. Todos os caminhos estão bloqueados. A base R inimiga está totalmente isolada. Muito bem. Entre em ação, tropas 13 e 14. Destruam toda a base R inimiga. Sim. Esta base é o centro principal de defesa da metrópole. Não há dúvida que a tal equipe especial aparecerá. Como está o nosso grupo de elite? Pronto. Grupo A, preparar a operação de explosão. Grupo B e C, preparar para invasão. Os demais grupos em alerta. Chame o grupo especial de guerreiros, os exterminadores galácticos. Sim! Se eles escolheram os melhores, nós também vamos nos preparar para isso. Peraí! Cala a boca! Está pensando o quê? Mexendo com minha garota? Imagina! Calma aí, amigo, calma aí! Conversando a gente se entende! Pera... Miserável! Essa estratégia é própria para vocês, exterminadores galácticos. Os alvos são esses aqui. Arme uma tirada e espiem até que se deem por satisfeitos. E depois, mate-os. Maravilha! Ei, gatinha, gatinha! Sabe o que é? Eu queria... Jê, nani ka yo? Tsumari... Espera um pouco! De novo atrasado, JJ. Mas hoje era folga. A base R principal de defesa está totalmente isolada. Foi cercada pelos nossos. A tropa de resgate chegará a tempo. Destruam os inimigos e defendam a base. Entendido. Ah!
Logo estaremos na base R. Está cercada pelo exército mesmo. Ah, ainda há tempo. Vamos à retaguarda inimiga pela mata. Muito bem, pessoal. Preparem-se. Entendido. Muito bem, piloto automático ligado. Vamos lá. Até aí. Caíram na cilada. Estou ansioso para ver o resultado. Bastante estranho. Não é remédio, daremos a volta. Espere por mim. Ei, espere aí, eu já tô indo, espere. Champ! Apple, cuidado! Atrás de você! Bom, amigo? Sim, não foi nada. Chuta a porta! Ainda há alguns escondidos. Quer dizer que a gente não pode se mexer? Eles não são soldados comuns, não. Exterminadores especializados? Talvez seja uma cilada. Cilada? Os meus acertam a base R. E a única saída sensata para destruí-los é infiltrando-se na mata. Então já nos esperavam. Até que os inimigos são espertos. Escuta aqui, não é hora para se admirar, tá? É, mas se o JJ não tivesse caído antes, a essa hora estaríamos fritos. Ei, você está me elogiando ou tirando um sarro? Os dois, querido. Ah!
peguei. Não fiquem escondidos e saiam daí. Bem, eu acho que acabou. Nada disso. Não se descuide, cara. Eu sei, amigo. Hã? Vocês acabaram com a minha folga e não pensem que vão me destruir. Eu acabo antes com vocês. Como ele está? Ele ainda está vivo, mas está muito ferido. O que faremos? É preciso fazer um curativo. Champ, vigie um pouco. Tá legal. Acordou? Já passou? Não fique preocupada, não, Amy. Ele não é um cara tão fácil de morrer assim. É mesmo. Ah, droga, como dá minha cabeça, miserável. Eles ainda vão ter o troco. Ah. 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 Vamos dar uma respiração. Até quando pretende ficar aí em cima? Ah, desculpem, amigos. Vocês não têm jeito. Ah! Pensei que fosse uma equipe organizada de Maris. Parece mais uma equipe amadora. Mas destruiu uma parte do nosso grupo especial de elite. Vou analisá-los novamente com detalhes e depois destruí-los.
acho que podemos ir. Sim, vamos deixar o resto com os oficiais do exército. Devo, a operação foi concluída. Entendido. Está se sentindo bem? É, um pouco estranho. É, sinto algo muito estranho. O que disse? Bem, sinto que alguém me beijou quando eu estava desmaiado. Ah, Toninho, foi só um sonho. Acho que sim, só pode ser, só pode ser. Sim, meu, será? É, amigo, tão cedo você não morre, não. É mesmo, eu também acho. Ei, peraí! Ei, socorro!